rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, dos meios de comunicação, dos meios eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Site Meia Guarda, estamos aqui na academia Black Belt, aqui no bairro São Gerardo, estamos aqui com o Kaique Santos, faixa azul juvenil, que sempre está chegando nas competições na cabeça. E aí Kaique, agora no dia 11 de dezembro vamos ter a quinta Copa Luta pela Vida, cara. Vamos ter a participação do Kaique lá? E vão estar lá, né? Tentando arrastar lá, treinando duro e pesado. Faltar na categoria adulto, pluma. Tem muito cara bom aí, mas vamos aí. Estamos aí para treinar, dando duro aí nos treinos. Telão aí. Estamos aí para ganhar. Chegar lá e fazer meu jogo. Fazer o que eu sei e trazer a medalha. Tem batido na trave ultimamente, né, cara? Três últimas competições, encarou o Jonas Freitas. Deu um revés aí, o que houve? Foi dois vacilos. O primeiro vacilo foi erro do árbitro, ele me derrubou fora do tatame, o juiz já tinha mandado parar. E isso aí foi, acho que até por uma parte foi covardia dele, não sei se ele teve segundos então de fazer isso, mas não sei. O segundo foi um vacilo no armlock, tava ganhando de 6-3, se eu não me engano. Ele encaixou o armlock sem condições de sair. É isso aí, vamos aí. Uma hora a gente se pega de novo e a gente vê aí qual é o que dá, né? Boa, cara. Tamo lá, Kaique. Aproveita e convoca o pessoal da faixa azul adulta aí pra competição. E aí, galera, aqui tá na categoria pluma aí, vamos cair pra dentro. Se tá na pena, meu irmão, vamos baixar uns quilinhos aí pra cair pra dentro. Tem pouco galera aí na pluma. É isso aí, vamos fazer valer nosso jiu-jitsu cearense. E como é que tá a preparação? Tá forte, tá dando sempre aqui com o Guelão. Já desce muito aí o Guelão, tá me treinando bem aí, cara, puxando forte mesmo. Dia de sábado treinando pra valer mesmo, lá no projeto também Guerreiros de Cristo, o pastor Wendel. Tamo lá, né? Sempre aí. Boa, espaço até agradece quem você quiser, cara. Agradecer primeiramente a Deus, cara. Estar aqui é porque a vontade dele, porque ele quis. Se não fosse a vontade dele, acho que eu não estaria nem aqui. Não tinha nenhuma conquistar nenhuma medalha ainda. Agradeço também o Joseni aí, o JFB Quinones. Agradeço o Júnior, Daço Contel Contabilidades. Agradeço a Marilene, Design Óticas. Agradeço a TD Bela Jeans. Essa galera aí tá sempre me apoiando, sempre dando uma grama aí pra me cair pra dentro dos campeonatos fora quando tenho condições. Então tô sempre agradecendo aí a MS Frio também, Refrigeração, seu Antônio. Muito obrigado aí. E é isso aí, agradeço o Guelão, tá sempre me puxando nos treinos. Agradeço o Andrezinho que me dá a oportunidade de treinar aqui pelo projeto. Agradeço o pastor Wendel também, do projeto Guerreiros em Cristo. Tá sempre me puxando ali, sempre me puxando pra dentro do jogo. Nunca deixando eu parar. E é isso aí. Meu pai tiver, ele tá vendo. Tô aqui, lutando por ele. Agradeço o site Meu Guarda aí, que tá cobrindo sempre o site de luta aí. Valeu, galera.